times and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Olha aí, amiga. Esse aqui é branco com rosa e gratidão e rosa com rosa. Rosa pink e rosa bebê. Esse trio aqui, a amiga comprou só as almofadas, né? Só as fronhas. Ó, ela é uma fronha, vou mostrar pra você. Você coloca aqui dentro a almofada. Se você já tiver a sua, você só compra as capas, né? Aí o valor das capas é 10 reais a unidade. Esse tamanho aqui é 35 por 35. Esse kit aqui já tá pronto, não tem enchimento nele, mas eu vou mostrar ali outro kit com enchimento, peraí. Olha só, esse aqui é um kit de aniversário. A gente fez a arte, é uma caneca, junto com o travesseiro. Aí aqui tem outros kits, ó. Esse aqui é unitário, esse aqui é pra um rapaz. Ficou bonito, não foi esse? Diferente. Aí tem esse trio aqui, que é o fé azul. É, quem planta, olha só. Quem planta fé, que o outro. Ai, Jesus. Colhe milagre. Esse trio aqui. Aí esse aqui é pro filho. Esse aqui é o da mamãe, do filho. E esse aqui é o da filha. Ela comprou o trio, mais um pra cada. Ali tem umas canecas também, é pra entregar. Não deu tempo de tirar foto aqui pra mostrar no vlog. Eu tirei foto, vou postar aqui uma foto deles. Agora vai só embrulhar e fazer as entregas. Essa almofada ficou muito bonita. Linda, não foi, Bel? Amiga, está tarde. É, tá escuro, mas eu quero mostrar minha chinela nova que eu ganhei. Olha só. Fazendo entrega, ganhando presente. Deu certinho no meu pé. Eu tenho um pezão, viu? 38, 39. Essa dali tava apertada no meu dedo. E agora a Rafi foi trocar. Olha aí que linda. Ainda tem. Peraí. Ainda tem essa entrega. Cadê a luz? Peraí, tá escuro. Olha só, ainda tem essa entrega aqui pra fazer. Aqui, o nomezinho da loja. A gente vai entregar isso aqui e chegar em casa eu mostro os presentes que eu ganhei. Chegamos em casa, a gente foi comer bolo. A Belinha fez bolo pra gente e eu já cheguei e fui comer. Nem gravei o bolo. Pera aí que eu vou mostrar. Então, eu fui deixar as encomendas, né, em várias amigas. E uma das amigas é a Jaqueline, ela é proprietária. Luigi! Da loja Estilosas Bolsas. É esse Instagram aqui, ó. E eu fui lá deixar a encomenda dela e recebi uma encomenda. Eu vou te mostrar. Como eu já mostrei nesse vlog mesmo, eu já tô calçada com a sandália. Eu estava realmente precisando de uma chinelinha assim. Muito linda, muito confortável. Pretinha, arrumadinha. Agora eu vou mostrar as outras coisas. Espera aí. Como eu falei, né, eu sou dessa, já calcei a chinela. Olha como ela é molinha, olha só como ela é molinha. Muito gostosa de calçar, bem baixinha, ó. Pra mim fazer as encomendas, as entregas, pra mim resolver coisas. É bem socialzinha e muito linda, amei, amiga, muito obrigada. É. Né, Luiz, Deus abençoe. E tem outras coisas, peraí. Anda, vem. Olha só, que coisa, aqui ainda tem coisa das encomendas. Que coisa, peraí, isso aqui é já já. Que coisa linda! Eu tava muito, muito querendo uma bolsa dessa pra fazer as compras, guardar o celular dentro, sua carteira. Que a senhora tem é muito grande, né, pra essas Não, coisas. Eu amo aquela, só que aquela eu já usei tanto que ela já tá bem usadinha, bichinha. E eu só uso ela, né? Agora é porque dá pra lavar mais. É porque a, pega lá, pega lá a outra bolsa da Jaqueline, da loja. Então, olha só, ela é muito linda. Ela é uma bolsa pra gente, tipo, colocar o celular. Tá lá fora, Belinho, tá aí com ela. Ah, tá. Ó, vê umas coisas aqui dentro, uns papel. Aí aqui cabe o celular. Ó, cabe a carteira. Pra eu fazer as compras, pra eu ir comprar mercadoria pra loja. Eu precisava de uma bolsinha assim, mais arrumadinha.
E agora eu já tenho. Então, se você quiser esse modelo de bolsa ou outros modelos também, fala lá no Instagram com a Jaque, que ela tem a loja de bolsas. Tem muitos modelos, muitas bolsas. Eu vou mostrar aqui a outra bolsa que eu tenho, que também é de lá. Que é a que eu uso o tempo todo, ó. Ela cabe a minha máquina de costurar dentro, ela cabe o meu notebook. Eu uso ela direto. E uso também uma que a Isabel me deu, que é outra que eu também já mostrei em vários vlogs, que é uma marronzinha. Aí tem... Isso aqui também é da loja da Jaque, tá? Aí... Olha só, Belinha. Gente, que coisa linda! Eu amei demais! É muito linda! Abre aí, Belinha, abre. É uma miniatura. É muito linda! Olha só, meu Deus! Ai, Jesus! É muito espaço! Olha só, é muito espaço numa carteirinha não desse nada. Tamanho! Para, Luiz! Aí tem uma estrela. Não, mas acho que não tem lugar, não. É uma estrela. E... Fecha, Bel, fecha. É muito linda. Fecha, vai. É muito linda, né? E também tem na loja da Jaque, tá? Estilosas bolsas. Você entra em contato com ela lá no Instagram. E faça sua encomenda também. Vamos abençoar. É uma irmã da fé. É uma amiga. E... É por isso que eu tô indicando pra você, porque o trabalho dela é muito maravilhoso. Ela tem uma variedade muito grande de bolsas e carteiras também. Eu não sei se ela trabalha com sandálias ainda, ou se foi um presente que ela me deu, mas eu sei que bolsas você vai encontrar lá, bolsas e carteiras, tá bom? Aí, eu fui lá na Viviane, e a Viviane é proprietária. Eu sou cheia de amiga empresária, tá vendo, né, ó? Eu fui na Viviane, ela é proprietária da loja exclusiva. Ela trabalha com moda, ó. Aqui é o Instagram e o WhatsApp. E ela mandou um presente pra Belinha. Pra mim? Pra tu. A Belinha não sabia, surpresa. Ela vai abrir agora. Olha só. Presente pra Belinha. Que é? Vai. Olha aí, que ganhou um presente. Olha. Que lindo. Eu achei muito bonito. Gostou? Tá, Viviane? Achei muito bonitinho, principalmente essa blusa. Eu gostei muito. Beijo. Viviane. Beijo, Viviane. Beijo. Não. Gente, puta velha. A Bela ganhou um presente. A Bela ganhou um presente. Ah, vou fazer minha cortina ainda hoje pra eu colocar aqui. Vou fazer agora, eu tinha até esquecido. Vou costurar. Zaya já colocou o varão ali.